falando de projeto achando que é a natação. Ele tá falando, vamos fazer um filho, gente. Esse é o projeto? Mas disso eu não tenho medo, então. Ah, então, mas esse é o projeto? Esse é o projeto. Ô, maravilha. Então vamos chamar a Glória de volta aqui. Glória, chega aqui. Vamos, vem cá, vem tirar sua caixinha. Eita. Ai. Tudo bom, meu bem? Prazer. Vamos tirar uma carta aqui? Opa, nós. Vamos pensar o que vem aí? Cara, eu agora tô com medo. Tá com medo? Aí, ó, pronto, a gente falou tanto de medo, tá aqui o medo. Tá vendo? Não, a Fátima já tirou o que era pra dar medo. Já tirei o que tava ruim, já tirei, gente. Não, posso virar? Poder, pode vir, vem aqui, vem aqui, chega pra cá. Opa, quer ser pai? Meu Deus do céu. Eu quero. Pronto. É isso mesmo? É sua notícia para 2019. Eita, eu tirei o mundo. É um dos melhores. Vem aqui para anunciar que você vai ser pai. Isso, por favor. Imagina na Tâmara assistindo isso aqui agora. Por favor, tá? Vem aqui para dar essa notícia. O que é essa carta? Eu vou casar esse ano, né? Pois é, a carta do mundo... Não ia falar nada não, mas... A carta do mundo é o encerramento de um ciclo e a abertura de um ciclo novo na vida. Então, assim, isso corresponde a casamento, nascimento, tudo coisas boas, realizações de projetos, coisas que terminam para dar lugar a outras coisas legais, entendeu? E é uma das maiores cartas para nascimento de crianças. E você estava falando disso, Nossa. Né? Coitadinho do menino, vai assinar carteira para ele tocar percussão. Já vai ter que, assinar. Já vai entrar na banda, já. Botar no sindicato, tudo direitinho. É. Obrigado. Boa sorte para você. Que legal, valeu. Muito legal. Gostei. Eu também. Eu também. Vamos tirar mais alguma agora? Vamos, Monique, você. Vai, Monique. Aquela cor vermelha, traição, bem fracasso, paixão aí. Me falar lá no camarim, tá? Eu falo tudo depois. É, pelo amor de Deus. Pode Ai, para, que isso? O Papa. Olha só, é um ótimo ano para todas as realizações em nível profissional, tá? Nossa, e que vão, hein? Monólogo sai. Ainda te digo mais uma coisa, sob a égide do Papa, é porque você pode, você consegue, você tem capacidade para isso, tá? É um ótimo ano também para aperfeiçoamento. Então, o que você quiser estudar e aprender um pouco mais a respeito, ou até aprender uma coisa nova, é um ano bem bacana e um ano muito legal para relacionamento. Com a família, tá bom? Ótimo. Boa sorte. Boa sorte. Vá pra mim, a não, não pode. Ano passado levaram. Não é? Olha só, Monique, você terminou agora domingo, foi ao ar o último episódio de Paz de Primeira, né? Já tem a segunda temporada confirmada. Ah. E foi muito bacana, né? Assim, a série, o Antônio Prata é maravilhoso, escreveu super bem. É, a gente pegava o texto, a gente estudava ali junto, mas não tinha o que criar mais, porque o texto era tão bom, já era divertido, né? Uhum. E falar tão desse tema de maternidade e cada um com seu temperamento, a Patrícia foi um presente, uhum. Assim. É uma vontade sua? O projeto falou do filho, é pra você também um desejo? É, aí vamos tirar outra carta, né? Não, pra 2019 não. Não tá na meta por enquanto. Tá bom.